papel muito importante no nosso governo, até porque figurativo ele não será, aliás, não teremos pessoas figurativas no nosso governo. Ou trabalha e trabalha, ou está fora do jogo. Como o Rodrigo é Rodrigo Trabalhador, antes de ser Garcia, ele é Rodrigo Trabalhador, ele sabe que vai ter que trabalhar muito e vai trabalhar muito por São Paulo. E todos, secretárias e secretários, dirigentes de empresas, de estatais, os colaboradores que serão nomeados, e o funcionalismo público do nosso estado, todos eles, são mais de 600 mil colaboradores, todos eles sabem que vão ser prestigiados, mas terão que trabalhar. E no ritmo do governador, que o governador vai fazer como fez na prefeitura, não é, Bruno? Lá era 7:30 da manhã até meia-noite, meia-noite e meia, e o Bruno Covas lá conosco, neste mesmo ritmo. Quero...